Thiago, tu sabe onde fica o Alegrete? Não me perguntes onde fica o Alegrete. Segue o rumo do teu próprio coração. Tchê, então vamos lá. Tchê, chegamos no Alegrete. Então a gente já piou ali da Clotilde, se aproximou aqui numa praça. E a ideia era lagartear no sol comendo essa bergamota. Ou berga, como nem a gente fala. Mas o sol foi embora e a gente vai só lagartear com a nossa berga mesmo. É, talvez a gente lagarteie na chuva. Pra quem não entendeu metade do que a gente falou ali, né? Para comemorar a nossa chegada aqui na cidade mais gaudéria, né, do Rio Grande do Sul, a gente vai falar as gírias aqui do nosso estado, né, dos gaúchos. Pelo menos o tanto quanto a gente conseguir. A gente já puxou um cepo, sentou e agora a Nicole está descascando a berga. E a gente já chegou aqui na Praça dos Patinhos, como é conhecida, que na verdade é o Parque Rui Ramos. Isso aí, e eu já tô com aquele perfume de bergamota. Ó, vamos mostrar um pouquinho da praça aqui pra vocês. Ó, ali tá rolando umas apresentações, ali tinha um grupo de dança. A praça vai mais ou menos até ali só. Aqui tem tipo uma ilha onde tem uma pontezinha bem bonitinha pra ir também. E de fundo fica daí a placa, né, do Eu Amo Alegrete. Ali tem uma escultura lá em cima que a gente mostra depois. E ali tem... Ali tá a Clotilde, né, que a gente estacionou. E a Nicole ainda tá lagarteando ainda. A gente vai curtir um... Hã? Lagarteando sem sol. A gente vai curtir um pouquinho aqui a praça, descansar e depois a gente já vai pro próximo ponto. Mas antes de seguir pro próximo ponto, a gente quer dizer que é de cair os butiá do bolso de tão legal que é essa gente aqui do Alegrete. A ponte é bem longa aqui, e aqui é o famoso, ó, Rio Ibirapuitã. Ele é bem largo. A Nicole tá lá blogueirando, tirando foto, e ela disse que quase caiu lá também, ó. Nos stories, quem acompanha pelo Instagram, ela quase me pegou caindo lá também, ó. Então eu vou contar por aqui que ela também me disse que quase caiu. E aqui passa, né, o viaduto que a gente veio por lá e aí já parou a Clotilde num cantinho lá para ir visitar a ponte. É muito legal, muito bonito. A gente adora visitar pontes assim, ainda mais numa estrutura gigante dessa. Mais um ponto que a gente está visitando então aqui no centro de Alegrete e eu tô sendo carregado aqui pelo Tico, que tá desesperado para cheirar tudo que tem. A gente tá na Praça Getúlio Vargas aqui. E a gente também ia conhecer um museu que também fica aqui pertinho, mas tá fechado, então, né, eu acredito que por conta da pandemia aí também. Mas então a gente vai dar uma voltinha e vai levar vocês pra conhecer essa praça que é bem bonita. Nessa praça tem até um chimarródromo, com uma torneira com água quente
E uma plaquinha falando dos benefícios aí do chimarrão para a saúde. Água quente não, né? Água quente na temperatura ideal. Ah, isso aí, muito importante. Porque quem não sabe, né? Sim, tem uma temperatura ideal ali para o chimarrão. Eu não sei qual que é, eu vou tentar pesquisar e deixar aí embaixo, mas tem uma temperatura que dizem ser exata, para não estar nem quente nem frio. E é claro, né, que a cidade mais gaúcha tinha que ter, né, essa estrutura aí. Pra quem não sabe, chimarrão é uma coisa comum de se encontrar aqui em várias cidades até, né, mas claro que aqui não poderia faltar, né. E agora quando a gente tava chegando na praça, a gente conheceu um casal aqui de Alegrete, que tá montando um carro pra viajar também, a gente conversou bastante com eles e foi bem legal. Agora o Thiago vai mostrar, ó, como é que é o procedimento aí pra gente viajar, ó, a gente... Tira a guia, né, dele, e prende, a gente comprou esse mosquetão, que daí só prende nas duas argolinhas aqui, e aí rosqueia, fica bem, bem firme. Isso aí, bem seguro. É, e aqui tá o ossinho dele que a gente vai tirar, que é o ossinho do cocô. E ali tá a mantinha dele ali atrás, pra ele ficar quentinho aí viajando, né, Chico? E na frente da praça tem o calçadão. O Thiago parou pra brincar com um gato. Que amor. Um gato dócil. Ele tá com uma coleirinha? Não. Continuando. Na frente da praça tem esse calçadão que tem um monte de lojinha. E, na verdade, em todo o centro aqui de Alegrete tem um monte de loja. A gente se impressionou que tem realmente bastante lojas, lojas grandes. É um centro bem grande. A gente achou até que não ia ser tanto, né? Mas tem várias opções mesmo. Pegamos o trem e chegamos na estação Alegrete. Isso aí, a gente veio conhecer essa praça aqui. É bem pequenininha, basicamente tem só a Maria Fumaça aqui, mas é bem legal para tirar uma foto, né? A gente estava conversando com moradores locais e viajantes aqui também, que estavam nos falando, né, que é a parte, digamos, o ponto principal. Vim para Alegrete, tem que tirar a foto da Maria Fumaça. E do ladinho da estação ferroviária, ó, que fica ali, e também pertinho aqui do trem, fica o Centro de Pesquisa e Documentação de Alegrete e também o Museu de História Natural. Agora até tá fechado. E aqui do outro lado da rua, ó, tem a estação rodoviária de Alegrete. Então quem estiver vindo para cá de ônibus, já vai sair na frente ali de um ponto turístico para conhecer. Agora a gente tá aqui na Casa de Carnes Madalosso em Alegrete. E não sei se vocês lembram, vocês devem lembrar, a gente já mostrou o charque lá em Santana do Livramento. Só que aqui eles mesmos é que fabricam. E eles nos falaram que eles só colocam o sal, não tem mais nada. Interessante também que além do charque de carne de gado, também tem de ovelha, que a gente não tinha visto ainda. E tem a peça mais inteira, né? Diferente da que a gente achou lá, que era todo picadinho, igual esse aqui. Só que tem muitas outras opções, ó. Tem sem gordura aqui nenhuma, ó, é bem diferente. Tem outros cortes, né, de outras partes ali também do gado. E ali a da ovelha. E aqui tem umas linguiças bem diferentes. É, tem linguiça parrilha tradicional, tem com queijo, misto de queijo, ó, com rúcula, tem agridoce também, que eu acho que a gente vai provar. Essa aqui é agridoce também, tem a linguiça mista à faca, não sei exatamente o que que é. Os viajantes ali que a gente encontrou nos falaram que aqui é a terra da linguiça. A gente acabou de descobrir, ó, que essas linguiças elas são cortadas à faca. E tava explicando, ó, que ela, a carne dela não é moída, ó. Ela é toda picadinha assim. Então, tá aí uma novidade que a gente não sabia. O pessoal da Casa de Carnes ali, muito gente boa, vieram até conhecer a nossa casa. Já fica a indicação aí, quem tiver pela região e quiser, né, carnes, eles que produzem tudo, então já tem ali a indicação. E o espaço agora para guardar toda essa carne? Ó, tem o nosso charque, a nossa linguiça. E olha os tamanhos das chuletas que a da Nicole pegou. Aí sim. E pra caber isso num frigobar agora? Aí se a gente comer. Tem que comer. Se a gente preparar agora. Tudo de caso pensado. Isso
isso aí. O nosso frigobar é maior do que a gente pensa, porque coube tudo e ainda sobrou espaço, olha só. É, sobrou espaço não, né? Dá pra lá comprar mais um pouquinho de carne. E agora a gente queria visitar o Museu do Gaúcho, que também é o Memorial de Alegrete, mas tá fechado, pelo que a gente viu, só abre na segunda. E a gente não sabe, né, se vai ficar aqui em Alegrete até segunda-feira. Se tiver, a gente vai mostrar aí depois desse take, então. Se não, a gente vai pro próximo ponto. A gente prometeu para vocês que ia tentar vir de novo, né, ver se conseguia fazer a visitação. E a gente tá aqui. A gente chegou no Museu do Gaúcho, hoje sim, é segunda-feira, vamos lá ver se a gente consegue visitar. Mas antes, né, paradinha pro Tico fazer xixi. E o tempinho tá bem feio ainda. E ó, só gravei dizendo que a gente ia tentar visitar. A senhora aqui do Arquivo Histórico falou pra Nicole que não tá aberto, que parece que só tá abrindo de tarde agora, mas não tem horário, não tem placa no Google, fala que abre... Abria hoje às 7h30. É uma pena. Fazem um negócio na cidade e não abre para o visitante daí visitar. É complicado. E isso a gente viu em todos os museus quase aqui da cidade, né? A gente foi tentar visitar, tava tudo fechado. Principalmente alguns porque era um final de semana também, o que não faz o menor sentido para nós, né? Que é quando o turista vem para a cidade, vem conhecer... E tava tudo fechado, infelizmente a gente não conseguiu ver essa parte aí, né, do turismo aqui de Alegrete. Mas faz parte. Mas pelo menos vamos mostrar então, ó, os símbolos aí do Rio Grande, ó. Tem a macela, tem a árvore que dá erva mate, tem o brinco de princesa, que eu praticamente nunca ouvi mais. Tem o quero-quero, que é tradicional, principalmente em jogos de futebol, quem vê um jogo aí, ó, aqui do Rio Grande do Sul, vai ver um quero-quero gritando ali durante o jogo. A nossa bandeira, a estátua aqui do laçador, que fica lá em Porto Alegre, o hino rio-grandense, claro, o prato típico aqui, ó, o nosso churrasco. E a gente veio para a região tentando experimentar muito esse churrasco aqui, que é feito no fogo de chão. E a gente não conseguiu até agora, mas a gente vai tentar... Até voltar para casa aí, por onde a gente passar, a gente vai tentar. Tem o chimarrão e o cavalo, que tá, né, sempre muito presente aí entre os gaúchos. Isso aí. E aqui tem uma frase que vocês devem lembrar do início do vídeo. Ah, aí, ó, quem prestou atenção no início do vídeo, ó, tem a música que é, olha, é o outro hino aqui. Esse é o hino da cidade, né? É, isso aí. Mas então, vamos lá. Esse vídeo a gente tá gravando, esse take aqui, né, no último dia que a gente tá aqui. A gente tá já saindo do Alegrete. Mas pra vocês, tem outros passeios aí pra continuar vendo. Fazer mais uma observação. Eu não sei o tamanho que vai ficar esse vídeo, eu vou tentar falar rapidinho. Mas a gente falou no início que Alegrete é a cidade mais gaúcha do estado. E conversando com algumas pessoas aqui de Alegrete mesmo, a gente sentiu que não é bem assim, pelo menos não é o que eles sentem. Eles nos falaram que é a cidade mais gaúcha em setembro, que é setembro que acontece as comemorações aí, né, da Revolução Farroupilha e tudo mais. Então, não sei, pelo que a gente achou, a gente falou pra todo mundo que chegando aqui a gente achou que ia ver gaúcho pilchado, andando a cavalo. Pra quem não sabe o que é gaúcho pilchado, né, o gaúcho com as vestimentas ali, né, a bombacha e tudo mais. Isso, lenço. Até acho que talvez seja a cidade mais gaúcha, porque nas outras, olha, é menos ainda, né? Aqui a gente ainda viu algumas pessoas de bombacha, enfim, algumas pessoas a cavalo, assim, também. Mas eles falaram que realmente, a setembro é o único período, assim, que a cidade realmente fica mais gaúcha. Com base no que a gente conversou com eles, né? E parece que eles mesmos sentem, assim, que tinha que ter essa questão, a gente comentou do fogo de chão, do churrasco, essas coisas. E eles mesmos sentem, eles querem fazer esse turismo crescer. Então, é importante aí a gente estar mostrando um pouco disso. Quem sabe ajude, de alguma forma, a aumentar aí. É uma coisa que a gente sentiu de vários moradores, realmente, assim, que estão tentando implementar o turismo rural aqui. E não tão tendo, né, uma ajuda ali da cidade, enfim, alguém que incentive, que ajude a fazer essa programação, de repente um circuito, uma rota turística, né? E tomara que consigam ao longo do tempo aí, porque a região aqui tem muito potencial, é muito linda, e seria muito interessante ter uma rota por passar por fazendas, por restaurantes típicos, porque realmente a culinária aqui é muito, olha, específica, muito diferente do restante mesmo até do Rio Grande do Sul.
Então, e claro que para isso aumentar, só vindo pessoas aqui, né? Aumentando um pouco essa demanda, sim, do turismo. E então, para isso, claro, né? A prefeitura, isso, enfim, tem que fazer alguma coisa para atrair esse turista. Isso, né? Aí. Então vamos continuar. Fala, vivente! A gente hoje veio dar uma banda aqui para afilar uma boia. A gente tá com o pé que é um leque, então bora chavear essa van, botar uma mantinha para esse guaipeca aí, porque hoje tá um frio de renguear cusco e ele tava se tremendo todo, coitadinho. A gente tinha mandado fazer esse, tipo um travesseiro, né, que é a caminha dele, e tinha comprado essa mantinha ali que o Thiago tá na mão, só que tá muito frio aqui, não foi suficiente, então hoje a gente comprou mais uma para esquentar ele um pouco mais. Voltamos aqui para Clotilde. Nossa cama já tá pronta, porque a gente já tá com aquele soninho. Mas antes, olha ali, o Thiago tá abrindo uma cerveja. Não qualquer cerveja. La Pampa. Uma cerveja aqui de Alegrete, feita de arroz. Para quem não sabe, o Alegrete é um dos maiores produtores de arroz aí do estado. A gente teve várias aulas lá hoje com o Arnaldo. Aprendemos um monte. E a gente acabou não falando muito lá, né? Não falamos nada enquanto tava lá no restaurante por dois motivos. Primeiro, porque a gente tava conversando com ele, então a gente queria aproveitar a conversa, né? Não perder tava o momento. Tava muito boa a conversa, a gente conversou acho que durante umas 4 horas, assim, ó. E tinha... Sabe aquela conversa que tem assunto, que tem conteúdo? Foi assim. Isso aí, a gente poderia ficar mais 4 horas ainda que ia surgir assunto. O Arnaldo, super gente boa lá, nos recebeu. E ele, inclusive, não ia pro restaurante hoje, ele foi lá só para nos receber. Então, nossa, a gente agradece de coração, porque foi ótimo conhecer ele. É, foi demais. Ele contou a história do restaurante, a história do segredo, do tempero secreto ali do Galeto. Do Galeto. E, gente, olha... Tem que ser secreto mesmo, porque é o melhor galeto que a gente já comeu na vida. Se tiver a oportunidade de estar pela região, olha, vale demais a pena. Vale também dizer que a gente não foi para comer galeto. A gente foi para comer um pastel bem diferente, um pastel típico, né, com carnes típicas daqui da região. Eu pedi um pastel de ovelha. E eu o de charque. Nossa, maravilhoso. Gente, o pastel tinha 0,5 kg cada um. Isso aí. Lindo. A gente vai deixar uns takes aí passando pra vocês verem também, né, depois. Incríveis. Os dois pastéis incríveis. E daí ele falou, né, sobre o tempero secreto, toda a história ali de quando ele comprou o restaurante, né, que tem todo um acordo ali pra quem faz o tempero só fornecer pra ele, né? Ele só pode comprar ali deles também. É uma receita de família, de, né? De família, tempero, que já passou de geração em geração. E é incrível, realmente incrível. O sabor é maravilhoso, a gente nunca tinha comido nenhum galeto realmente com esse sabor, assim. Tempero e... natural, né? Isso, muito só importante natural. Falar isso, é um tempero natural, não é aquela coisa super condimentada. Tu sente o gosto natural, realmente. Não. Vocês vão ver os takes aí, as fotos, vocês vão, olha, se apaixonar, é incrível. Se vocês vierem para a região, olha, a gente vai deixar o endereço, vai deixar o contato, venham. Por favor, venham, porque vai ser o melhor galeto da vida e o melhor pastel também. E provar um pastel, né, típico aqui da região, tem o seu valor. Agora a gente trocou de lado porque a Nicole cansou o braço já. Queria tomar um golinho da cerveja também. Mas vale dizer também que além dos pastéis e do galeto, eles têm várias carnes, né? Afinal, aqui, além do arroz, como eu falei, é uma grande produtora, né, de carne bovina e ovina também. Então, eles têm vários cortes e diz que é uma das melhores carnes aí. Então, vale a pena. O restaurante é todo especial, porque a massa é a sogra dele, sim, que faz, a massa caseira. Tem sopa de capelete, que é também a mãe dele que faz, né?
Eu acho que é a sogra dele que faz e ela faz cada capeletezinho ali manualmente. Eu vou deixar escrito ali acho certinho. Acho que a mãe dele faz a ambrosia. A ambrosia, pode ser. Talvez a gente esteja com... É porque a gente já tá meio bêbado, então talvez a gente tá trocando as bolas aí. Mas, gente, é tudo caseiro, assim, o negócio é... Até a massa do pastel, olha, veio até um engenheiro de alimentos ali pra fazer da espessura certa, pra ficar, ó, perfeito. E conseguiram. Conseguiram, ficou porque ficou maravilhoso. Então... Vale dizer também que a gente procurou ele pra fazer a parceria ali. E ele falou que, na verdade, a gente era convidados dele, né? Ele gostou da nossa história ali de viagem e falou, não, independente da parceria ou não, vocês são meus convidados, podem vir aqui conhecer o restaurante. E realmente a gente se sentiu em muito casa, bem acolhido. Muito bem acolhido. A gente tem se sentindo muito bem acolhido aqui nessa região por todo mundo. Mas foi um carinho, olha, especial, um atendimento especial que a gente recebeu então, hoje. Então essa indicação que a gente tá fazendo realmente é de coração, porque a gente gostou demais, o lugar foi incrível, a comida muito boa, então podem confiar. E o papo muito bom também, se ele tiver por lá, conversem com ele, porque com certeza vocês vão gostar. O ambiente é muito legal. Ah, outra coisa, a música é ao vivo e o repertório é incrível, olha, a playlist dele lá é incrível, com as músicas que eu adoro. Esse foi um dos outros motivos que a gente não conseguiu gravar nada lá por conta da música. Isso. É, tava rolando musiquinha, então além de estar um pouquinho, né, alto ali pra gravar, né, vocês não iam conseguir ouvir direito. E também por YouTube. Questão do YouTube e tal. Por isso que a gente não gravou também. E pra não atrapalhar o papo, porque a gente ficou a noite inteira batendo papo lá, olha, tava incrível. E voltando com as gírias, né, tava trimassa então isso aqui, tava trimassa. Eu peguei o meu pastel de ovelha lá, mas eu tava de bico também, era no pastel da Nicole. E agora a Nicole vai tomar essa cerveja tudo num talagaço. Vocês devem, não sei se estão entendendo, né, mas... Comenta aí se tu tá entendendo essa gíria, essas gírias gaúchas aí, né, mas realmente, a gente fala tudo isso aqui, ou a grande maioria pelo menos. É verdade. Faltou falar alguma coisa? Que a gente vai tirar uma soneca agora e amanhã a gente volta com um pouco mais do Alegrete. Isso aí, vamos terminar essa cervejinha porque é boa, é uma delícia. Boa, cerveja de arroz é boa. Se o Arnaldo estiver vendo esse vídeo aí, Arnaldo, muito obrigado, porque a gente também ganhou a cerveja. Eu quis pagar, eu pedi a cerveja. Não, eu vou levar porque eu adorei o rótulo e eu tenho que experimentar. Ele disse, não, ó, presente pra vocês. Então, muito obrigado, tá uma delícia mesmo. Muito obrigada aí. Então, boa noite. Boa noite. Começando mais um dia aqui no Alegrete e a gente tá cheio até agora daquela janta. Não vamos nem tomar café. Tá gravando. Tô apresentável? Peraí.